meninas, oi meninas, oi brilhosos, oi brilhosos. Como vocês estão? Tomara que sim, tomara que vocês estejam bem. Pronto, para começar meu vídeo, eu vou falar um negócio. Por favor, dê um inscrito novo, se inscreva-se no meu canal, Luísa e as meninas. E com vocês, eu vou apresentar o meu quarto, que é o meu estúdio. Sei, gente, acabei de acordar, né? Resolvi fazer um vídeo, meu primeiro vídeo do canal do YouTube, Luísa e as meninas. Por favor, dá um inscrito aí. E para começar o vídeo, a gente vai inventar uma brincadeira para ver se presta. Dança Bob. Eu vou fazer sozinha hoje, mas eu vou ter que... Mas a partir de hoje de tarde eu vou ter que fazer com uma amiga um quadro novo, Dança Bob, Dança Hobby. Então bora começar. Vou botar. Gente, primeiro eu vou ter que ir no intervalo para eu preparar as coisas. E voltei, agora bora começar o Dança Hobby. Deixa eu ligar aqui. Bora começar. Então vai acreditar, vai comemorar e o que vai acreditar, que vai vir, não é só. Só não. E voltei, bora começar. E terminei a dança agora. Eu vou mostrar um pouquinho do meu condomínio pra vocês. E acabei de pegar um pouquinho do meu condomínio. Vai ser visto assim, gente. Ele tá assim, aliás. Eu moro em Aracajuê. E esse é meu vídeo, meu primeiro vídeo na internet. Então se inscreva no link